Boa noite, gente! Fogo alto, minha gente! É fogo alto do Espírito Santo sobre nós! Escreve para mim o seu nome, a cidade, o estado de onde você está falando. Que bom, que maravilha que chegou a hora da nossa live, do nosso trido. Deus abrirá uma porta, gente! Vai ser uma noite de bênçãos e de graças incontáveis. Eu quero cumprimentar vocês. Oi, Bru! Alessandra, caminhando com Maria, presente sempre. Andresa, Carol, Maceió, Alagoas. Cá, Frei Paulo, Kelly Amorim, muita gente fiel. Ó, Kelly Amorim, fiel. Ione, fiel, Serrinha na Bahia. Luana, de IEP, São Paulo. Lívia, de Minas Gerais. Elielma, muitos rostinhos conhecidos. Delvani Brito foi sorteada no nosso sorteio, mandei para você já. Pátio e Prim, Marcinha, Ana Paula, Garcia, Rose. Que maravilha, Ritinha. Tô cansada, mas preciso me abastecer. Eu também, a gente tá aqui se abastecendo juntas. Fabi, tá melhor, Fabi? Thaís, Andréia, Priscila, Ana, Cláudia, Distrito Federal. Ritinha de Marília, Maíra de Manaus, olha que maravilha. É porque não costuma entrar muita gente do Amazonas aqui, mas eu quero convocar os amazonenses, hein? Que maravilha. Vamos cantar? Enquanto vocês vão compartilhando, eu vou cantar para vocês. Olha, Zeza de Angola, que maravilha. Cristina chegou, glória a Deus. Muitos testemunhos, tá? Muitas bênçãos, muitas graças. Deus. Jussara Caju. Deixa eu mostrar para vocês o que eu estou usando hoje aqui. A camisa que eu ganhei. Meus intercessores da Alagoas. Olha isso, olha a caneca que eu vou beber água hoje. Finíssima. Olha só, gente. Obrigada, Welde, a Betinha. Silza Maroni, foram as três que assinaram o bilhetinho. Muito obrigada, eu amei, tá? Só os perseverantes, aqui é só os perseverantes. Tô batendo palma pra vocês, só os perseverantes. Aqui é só pra quem é fiel, só pra quem quer. Amém? A porta que Deus abre, ninguém fecha, a gente vai rezar o texto. Ixi, falar nisso, eu tinha que lembrar de uma coisa aqui, meu Deus. Me deu um branco aqui agora, de um negócio que eu esqueci, mas agora já era. Vamos lá, vou cantar para vocês. Enquanto vocês compartilham muito, eu quero que vocês repitam assim comigo. Eu quero ser um sinal, como um farol na escuridão. Eu quero ser flecha que acerta o alvo. Eu quero ser, Senhor Jesus, alguém usado por Ti para ser sal da terra, para ser luz do mundo. Prepare o seu coração, já vamos preparando o coração com essa canção. Já vai enviando o avião da salvação, vai dizendo, Deus tem uma bênção para você. Quero viver a liberdade dos filhos do Deus vivo. Quero viver a liberdade no Espírito. Olha isso. Se for lançado em prisões, até na cova dos leões, serei fiel e alegre, não te negarei, Jesus. Diga, eu quero ser. Quero viver a liberdade dos filhos do Deus vivo. Quero viver a liberdade no Espírito. Quem quer ser livre, canta. Se for lançado em prisões, até na cova dos leões, serei fiel e alegre, não te negarei, Jesus. Canta. Eu quero ser um sinal, como um farol na escuridão. Eu quero ser flecha que acerta o alvo. Eu quero ser um sinal, como um farol na escuridão. Eu não posso me esconder, eu não
posso me calar. Eu vou deixar a tua luz brilhar em mim. Eu vou deixar a tua luz brilhar em mim, Senhor. Quero viver a liberdade dos filhos do Deus vivo. Eu quero, Senhor, viver a liberdade no Espírito, sim, Senhor. Se for lançado em prisões, até na cova dos leões, serei fiel e alegre, não te negarei, Jesus. Eu quero ser um sinal, como um farol na escuridão. Eu quero ser flecha que acerta o alvo. Eu quero ser um sinal, como um farol na escuridão. Eu não posso me esconder, eu não posso me calar. Eu vou deixar a tua luz brilhar em mim. Comigo, brilha Jesus, brilha Jesus, vou deixar a tua luz brilhar em mim, a tua luz brilhar em mim. Eu quero ser um sinal, como um farol. Eu quero ser flecha que acerta o alvo. Eu quero ser um sinal, como um farol. Eu não posso me esconder, eu não posso me calar. Vou deixar a tua luz brilhar. Dizendo isso, sim, Senhor, eu quero deixar a tua luz brilhar em mim. Eu até peguei a vela. A vela simboliza essa luz. Essa luz acesa nos lembra, rememora, nos faz, traz à memória o nosso batismo, quando nós nascemos para uma vida nova, quando nós nascemos para a vida em Cristo. Eu peguei a vela agora aqui para a gente, olhando para essa chama, para que a gente possa lembrar quem nós somos. Nós somos sal da terra, nós somos luz do mundo, nós somos chamados para iluminar as trevas, iluminar a escuridão ao nosso redor. Nós somos chamados para ser mesmo, fazer a diferença. A luz existe para fazer a diferença, né? De que adianta acender uma lâmpada se ela for para ela ficar escondida? Não serve para nada, mas a gente acende uma lâmpada para colocar num lugar a fim de que ilumine todos que estão na casa. Olhando para essa lâmpada, para essa luz, para essa vela, para essa chama acesa, eu quero mesmo que isso, vai escrevendo, sal da terra, luz do mundo, é a palavra, meus irmãos. É a palavra que transforma. É a palavra que transforma a nossa mentalidade, é a palavra que transforma tudo em nós. E esse é o meu desejo aqui nessa live, é fazer com que essa palavra nos toque de tal maneira que a gente realmente se torne sal da terra, mas sobretudo hoje falando da luz, se torne luz do mundo. Eu não posso me calar, eu não posso não. Eu tenho que fazer a live pra vocês. Mesmo que eu esteja cansada, mas eu venho. Amém? Você crê? Aleluia! Então nós vamos iniciar. Se o playback estiver alto, vocês me falam, gente. Oi, Luiz! Rezou comigo ontem o texto, mandou uma mensagem linda.
Deixa eu ler uns testemunhos aqui para vocês. Nem se tiver todo o tempo do mundo, nunca dá para mim, né, gente? O tempo nunca dá. Vamos ler os testemunhos, que eu tô chocada. Vamos lá. Hoje vi uma brecha da porta se abrir em minha vida. Uma fresta que se abriu, né? Uma pessoa de coração endurecido, que há alguns dias nem sequer respondia o meu bom dia. Hoje já esteve na minha casa. Obrigada, meu Deus, por me conceder essa bênção. Tenho fé que até o final do tríduo, portas se abrirão em nossas vidas. Reconciliação. Viu? Reconciliação. O que, Aline? O que você está só... Tô só vendo. Isso que significa que Deus, ele age em lugares onde a gente nunca imaginou. Sabiam disso? Ele converte os corações. Segundo que eu quero ler hoje. Mais uma noite poderosa e Deus colocou muito forte no meu coração a palavra coragem. Você pode fazer algo novo na sua vida. Olha que lindo. Ele abrirá essa porta de algo novo que irá acontecer, eu creio. Isso foi testemunho da Val, a palavra que ficou forte no coração. Que Deus abrirá uma porta de algo novo. Sara, foi uma bênção. Estava com muitas dores de cabeça por causa da minha enxaqueca. Quem tem enxaqueca sabe que não passa por nada nesse mundo, né, gente? Por muitas dores de cabeça por causa da minha enxaqueca e agora já estou melhor. Deus abençoe a missão de vocês. Quando eu tô com dor de cabeça, eu sei que só pela graça. O Luiz, que tá aqui, olha o que ele falou. Hoje fiz abstinência para me preparar para o dia de hoje. E foi uma bênção em minha vida. Pude sentir a presença de Jesus em mim, me curando e libertando de sentimentos ruins. E creio que estarei melhor nos próximos dias. Eu creio, eu profetizo na sua vida, viu? Ah, sem esquecer que foi uma alegria estar rezando o terço com você. Muita bênção mesmo, viu, gente? Ele se preparou em abstinência. Viu só? Que importante. Eu também tô. Desde o dia que a gente começou a live, tá? E o Senhor colocou no meu coração. Quem começou a fazer abstinência no primeiro dia, nós vamos entregar amanhã na live da Mulher de Fé, ok? Essa entrega vai ser amanhã. A gente vai fazer amanhã o dia inteiro. Quem te fez uma abstinência até hoje, prepara que vai ficar até amanhã, 18 horas, tá? Então, se prepara aí, segura aí. Obrigada, Luiz, pelo seu testemunho, todos vocês que mandaram. A Nath, obrigada por essa live maravilhosa. Desde o começo da live, senti uma forte presença do Espírito Santo. Pela divina providência, você me mandou o convite da live, foi muito emocionante. Hoje estava pensando em desistir de tudo. Essa live veio para me alegrar. Nath Reis. Glória a Deus, gente. Louvado seja Deus pelo tríduo. Sem dúvidas, foi por providência divina. Façam, gente, com fé e confiança. Raiane, obrigada, meninas. É bênção sobre bênção. Deus tem operado verdadeiros milagres. Hoje, mais uma vez, se confirmou a minha libertação do cárcere do pecado. Aleluia. O Senhor pode tudo porque Ele é Deus. Glória, glória, glória. Segunda aqui. Quando você foi tocada pelo Espírito Santo no momento em que falava sobre a conduta de um médico em uma decisão a ser tomada, na hora eu pensei, tomei posse. Você falava claramente sobre tudo que vivi no dia de hoje. Deus é maravilhoso e misericordioso em nossas vidas. Hoje foi a terceira vez que consegui assistir a sua live. Estou muito feliz, muito obrigada. Vamos lá, mais uma aqui. Hoje amanheci com o coração aliviado e ainda mais confiante no Senhor, porque isso porque a porta que Deus abre, ninguém fecha. E o Senhor abriu assim a porta do meu coração para que eu pudesse me libertar do pecado da mágoa que carregava no peito. Obrigado, Senhor, por usar a Aline para nos lapidar. Né? Deus que faz a lapidação, a gente só é instrumento aqui, vocês também são. Essa é a Betânia. Beijo, gente. Muito obrigada a vocês que escreveram aqui nos comentários. Que pararam um tempinho para deixar a mensagem de vocês. Isso é muito, muito, muito importante. A Eva disse assim, tem 3 dias que não conseguia dormir por conta de uma injustiça que cometeram contra mim. Ontem, após assistir a live, dormi e me senti muito melhor. Aleluia. É forte, Brasil, é forte. Gente, tem muitos aí, não dá para ler tudo. Bom dia, Aline. Aqui em casa tivemos uma bênção depois da live de ontem.
Minha avó está tendo crises de ansiedade desde junho, que não conseguia dormir a noite toda. Acordava 3 horas e não dormia mais. Dormia muito pouco, ficava estressada, cansada. Depois de ontem, ela conseguiu ter uma noite inteira de sono. Dormiu muito bem e oramos por ela. Bendito seja Deus, a porta que Deus abre, ninguém fecha. Glória a Deus. Olá, boa tarde. Sou Maria Dalva de Currais Novos. Hoje quero falar um milagre que aconteceu comigo. Eu estava ontem assistindo a live. Então você falou que tinha uma mulher muito pensativa que recebeu o resultado do exame. Então eu logo me toquei. Ela está falando para mim. Você falou que esse exame não ia dar nada. E graças a Deus que não deu nada. Estava tudo bem comigo. Glórias. Só que eu lembrava do que você falava, que a porta que Deus abre, ninguém fecha. E a porta que Deus fecha, ninguém abre. Assim eu fiz confiante. Graças a Deus estou muito feliz. Ah, outra aqui que a gente está há muito tempo já acompanhando, Ritinha lá de Juazeiro, Rita de Cássia. E ela falou que a avó, vou resumir aqui, ela disse que a avó dela, ela sempre mandava mensagem falando, né, da irmã dela que não aceita tomar o medicamento psiquiátrico. E ela disse aqui, ó, não queria tomar o remédio. Antes da live, comecei a rezar o Santo Terço, coloquei a música Maria Passa à Frente, pedindo para todos nós e por ela, para que ela tomasse o remédio. E quando foi ontem, eu não convidei ela para assistir o trido, eu fiquei rezando lá no quarto. Quando você começou a rezar o terço, olhei para o lado, ela já tinha pegado o terço para rezar junto com a gente. E disse, como é? Aí dei a folha que tinha a oração e ela rezou e eu acompanhei. E hoje ela está tomando remédio, ela tomou o remédio. Só tem que louvar e agradecer a Deus por você estar nos direcionando o caminho. Quero que saiba que sempre rezo por você e sua família, pelo seu ministério. Que lindo, gente. Que coisa linda. Eu sei porque ela sempre mandava mensagem falando da irmã que não aceitava o medicamento. Então, é muita graça, é muita bênção mesmo. E só Deus, gente. Só Deus para fazer tantas maravilhas. Escreve aqui comigo, glorificado seja o nome do Senhor. Louvado seja o nosso Deus, para sempre seja louvado. Eu quero chamar agora aqui, você que quer participar da live. Tinha duas pessoas que tinham mandado mensagem, eu ia chamar, mas é porque eu ia ver aqui através do que está aqui no celular, só que eu estou usando para fazer a live. Então você me perdoa, tá? Se não chamar, se não aparecer aqui primeiro. Então tá, gente, vamos iniciar o terço. Pega o seu terço, a gente vai rezar o terço. Deus abrirá uma porta. Eu queria falar com vocês o seguinte. Eu tô pensando na gente semana que vem tem um dia. A gente já tem quarta-feira às 9 a live da Mulher de Fé. Essa semana não teve. Por quê? Porque estamos fazendo trido, né? Então eu pensei o seguinte, da semana que vem, para a gente se reunir, nós que fizemos o trido, Deus abrirá uma porta num dia da semana para a gente rezar de novo juntos. O que vocês acham? Vocês concordam? A gente faz o terço do mesmo jeito, a gente faz uma noite, Deus abrirá uma porta para a gente continuar rezando para que portas sejam abertas, porta dos impossíveis, e que a gente continue meditando. A formação dos anjos vai ter do dia 22, 23, 24 de agosto, terça, quarta e quinta, com o padre Roberto de Medeiros, lá do Santuário de São Miguel Arcanjo, em Bandeirantes do Paraná. O padre tem experiências místicas com os santos anjos. Ele tem muitas experiências místicas, o padre Roberto de Medeiros. Eu vou estar divulgando. Então, do dia 22 ao dia 24 de agosto, será o trido dos arcanjos, dos anjos. Então nós vamos aprender muito sobre os anjos, tá? Se prepare. Nós vamos ter outros tridos também, vamos ter outras novenas. O Senhor tem inspirado muitas coisas novas, coisas diferentes, e que a gente tá aí rezando para ter o discernimento, né? Claro, o discernimento tem que ser límpido, tem que ser confirmado, tem que ser claro. Já falei para vocês, eu não vou ficar, não adianta eu ficar fazendo live aqui todo dia sem ter uma clareza do que Deus quer de mim, simplesmente só para dizer que eu tô aqui fazendo uma live. Não, a nossa live, ela tem um direcionamento, ela tem um caminho, né? E esse caminho vai sendo confirmado. Então assim, vocês, é só para quem gosta mesmo de uma coisa mais avivada, uma coisa mais fresca, mais nova, entendeu?
Eu sei que cada um tem, se identifica com uma coisa, mas essa é a minha espiritualidade, é essa, do avivamento, tá? Então, Deus faz novas todas as coisas, todos os dias, e eu acredito nisso, é nisso que eu me baseio, é nisso que eu creio. Então, o Espírito Santo é organizado, Luiz, exatamente, e a gente tem que levar as coisas de Deus com muita seriedade, com muita, muito temor, e também na certeza de que a gente precisa fazer o que Deus quer. Eu não vou fazer uma coisa mecânica, eu não vou fazer uma coisa por fazer, só para estar aqui, não, nem adianta. Tem o tempo da pausa, tem o tempo do silêncio, inclusive eu vou falar para vocês da pausa do silêncio, o silêncio de tudo, de rede social, de fazer, passam alguns dias de silêncio, de escuta, entendeu? Ai, Flavinha tá aí, ó, viu, Flávia, você é uma das culpadas da gente tá fazendo o trido, viu? Porque você mandou uma mensagem muito bonita pra mim, que eu fiquei assim, achei tão lindo. Ela mandou uma mensagem com todos os prints da novena da Mulher de Fé e um texto dizendo pra mim, assim, do quanto que ela gostaria que eu me organizasse pra fazer outros momentos. Então, eis-me aqui, Senhor, né? E Deus fala através da boca de vocês, viu? O Eldia, Val, Camila, todo mundo aqui. Vamos lá, então? Então, semana que vem, a gente vai ter quarta-feira voltando. Depois, quando terminar a live, eu vou falar de novo, porque tem gente que vai chegar só na hora depois do terço, né? Normal, gente. Então, vamos lá. Eu vou falar sobre o tempo de silêncio, sim. Então, hoje é o último dia do trido, certo? Muitas graças. Eu acabei de ler um monte de testemunho. Ai, gente, espera só um minutinho. Então, é o último dia do trido. E amanhã nós vamos fazer a entrega do trido na live da Mulher de Fé, que vai ser às 18 horas. Gente, vocês não vão me deixar aqui sozinha, não, né? Porque, olha, eu falei assim, nós vamos fazer o trido, mas não vamos deixar de fazer a live da Mulher de Fé. Nós não vamos deixar de dar o conteúdo novo para elas. Não tô conseguindo abrir a música aqui. E eu falei, eu vou fazer, mas olha, vocês têm que estar aqui comigo às 18 da manhã, hein? Vocês confirmam presença? Sim ou não? Se vocês não vierem, eu não vou vir. Ai, consegui, graças a Deus. O tema de amanhã, que tá ganhando na votação do Telegram, é o poder do silêncio na vida da mulher. Esse silêncio é poderoso, é claro que o silêncio que nos inspira é o silêncio de Maria, gente. Esse tema, gente, salva casamento, gente. Esse tema salva relacionamentos, gente. O silêncio. Homem também pode participar, porque o homem que participa da live da mulher vai aprender. Imagina, você vai aprender tudo sobre para lidar melhor com sua mãe, para lidar melhor com sua esposa, para lidar melhor com sua namorada, para lidar melhor com sua filha. Entendeu? Então, só que nós, mulheres, somos mais sentimento, né? Então, por isso, às vezes, a gente não consegue segurar no momento que a gente precisa silenciar. Isso é muito sério e envolve muitas coisas. Então, amanhã o tema é esse, né? Provavelmente, se não, de repente, der reviravolta na votação lá, mas eu quero falar isso dentro de um aspecto filosófico, dentro do aspecto teológico, falando sobre um pouco sobre Nossa Senhora, mas também dentro da análise de comportamento, tá bom? Então, a live da mulher, ela é específica para essas realidades próprias do mundo feminino. A enquete está lá no meu canal do Telegram, tá lá ainda. Vai ser muito bom, vocês vão gostar muito, escreve o que eu tô falando, tá? É o conteúdo que me edifica, que eu estudo. É tudo que eu busco pra mim de melhor, é o que eu vou trazer aqui pra vocês. Gente, meu conteúdo todo eu vou entregar pra vocês. Todo! De graça! Assim, ó, gratuito, exclusivo pra vocês aqui nas lives, tá bom? É conteúdo que eu, de cursos que eu fiz, vai ser tudo entregue pra vocês. Depois, mais pra frente, eu posso organizar isso tudo em vídeo, mas vai ser tudo entregue pra todos, entendeu? Para as mulheres, esse conteúdo das mulheres vai ser... Para vocês, todo ele, vou entregar tudo.
toda quarta-feira às 9, exceto quando tiver trido, a gente vai ter o nosso momento. Então, não perca e convide outras mulheres também. Nós precisamos, né? Que eu preciso que vocês me ajudem a compartilhar. Porque eu não tenho como ficar pagando impulsionamento. Hoje mesmo já teve gente que me mandou um monte de divulgação de coisa de mulher patrocinada. Gente que patrocina, ó, dinheiro altíssimo para essas divulgações chegar. Chega escrito lá patrocinado, não tem? A gente não vai patrocinar nada, não. Entendeu? Eu vou contar com cada uma de vocês, tá bom? Então, vai ser amanhã às 18, a live da mulher não fica salva. Obrigada, Ari. Ari, eu vou ler seu testemunho do cabelo amanhã. Gente, eu tô falando muito hoje, né? Meu Deus do céu. Vamos lá chamar pro terço, meu Pai do céu. Então, vamos lá? Vou começar a chamar vocês para o nosso terço. Hoje é o último dia do trido, eu tô triste. Então, semana que vem, amanhã, a live da Mulher de Pé. Vamos fazer a entrega do nosso jejum, da nossa penitência, amanhã às 18, Grazi. Porque a gente tá fazendo uma experiência com uma mudança de horário, tá bom? E eu também não poderia às 21 amanhã, tá? Porque amanhã eu vou ter que fazer uma coisa à noite. Então, tem um... é aqui dentro de casa mesmo, mas é um compromisso que eu vou ter aqui. E então amanhã às 18 nós vamos fazer a entrega, tá? A entrega dessa abstinência. O trido termina hoje, mas amanhã é a entrega. Tá bom? E semana que vem, uma notícia em primeira mão pra vocês. Nós vamos ter na quarta-feira a live da mulher às 9 e vamos ter mais um dia da noite. Deus abrirá uma porta com todos nós que estivemos aqui durante esse trido e quem mais vocês quiserem convidar. Então vai ser uma noite do poder, clamando e orando para Deus abrir uma porta, tá? Então são duas noites diferentes, cada uma com assunto. E domingo, 16 de agosto, às 8 da noite, será... escreve aí, gente. A live show Aline Brasil 10 anos. Eu e a minha banda vamos fazer um show pra vocês, comemorando meus 10 anos de ministério. Isso, dia 16, domingo, às 8 da noite. Sim, já vou focar no terço, mas são avisos importantes. Então, tá anotado? 16 de agosto, live show, eu com a minha banda, tocando todas as músicas que vocês mais gostam. Pega o seu terço aí que nós vamos rezar. A vela tá acesa. A vela de vocês está acesa. Olha aqui o meu altarzinho. Vamos lá então, vou chamar o primeiro participante. Creio em Deus, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. E em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aos que nos têm ofendido. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Oferecemos essas três ave-marias em honra de Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Terceira Ave Maria. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. No nosso primeiro mistério, nós vamos rezar entregando as famílias, rezando pelas famílias. Você pode escrever aqui, você precisa de uma graça pela sua família. Escreve aqui nos comentários, por favor. Nós queremos pedir Senhor Jesus. Já vou chamar. Olha quem estava no primeiro lugar. Você mandou na hora. Ítalo! Oi, amada. Bem-vindo, meu querido. Que bom ter você aqui. Igualmente. Ah, se apresenta para o povo. Ele é culpado também desse Deus abrirá uma porta.
Meu nome é Ítalo, sou do Piauí, estou morando agora no Maranhão. Conheço o Ministério da faz um tempinho, né? Tem 3 vezes Piauí. Três E vezes. 3 vezes. Esperando acabar a pandemia para ter a quarta. Amém. Meu querido, obrigada. Você tem alguma partilha para fazer bem breve? Tem uma partilha da 99 Fátima que estava com Covid. E por intercessão dessa foi rezada minha saúde, me curei bem mais rápido que Que maravilha, gente. Vocês conseguiram ouvir o que ele está falando? Que aqui para mim está dando uma interferência, mas fazendo a novena do Nosso Senhor de Fátima, a cura dele veio antes. A imagem dele está congelada, para mim está normal. A cura dele, nós lemos o testemunho dele. O som do Ítalo está travando, viu, Ítalo? Seu som. Oi, estão me ouvindo? Agora sim. Tira o fone. Está com fone? Estou com fome. Algum problema na mesma coisa. O som tá ruim, tá cortando o seu som. Aí, vamos ver se... Melhorou. Vamos tentar. Fala. Oi, pronto, está ouvindo? Vamos, agora sim. Isso, vamos apresentar agora, todas as famílias pedindo a restauração dos casamentos. A restauração dos relacionamentos. Pedimos agora isso. Muita gente escrevendo, você pode escrever. Apresento o meu casamento, apresento o casamento de todos que estão aqui, as famílias, aqueles que estão esperando, aqueles que estão esperando uma pessoa, aqueles que estão discernindo também sua vocação. Queremos colocar também todos os conflitos familiares, que são muitos conflitos, muitas pessoas pedindo pela conversão dos filhos. Nós pedimos mesmo, Senhor Jesus, que o Senhor toque, visite mesmo essas famílias, essas mães que pedem por seus filhos, os filhos pequenos, os filhos enfermos, os filhos adolescentes que passam por momentos, fases tão confusas e complicadas, que o Senhor possa mesmo vir libertando, abrindo todas as portas que estão fechadas na vida de todos os que estão aqui nesse momento pedindo por suas famílias, isso. Todos aqueles que sofrem com esposa, com marido, com situações diversas. Todos aqueles que estão mesmo esperando um impossível, um milagre. Mulheres que esperam mesmo o desejo de gerar. Mulheres que estão com dificuldade para conceber. Que o Senhor possa mesmo providenciar, abrir essa porta. Abrir essa porta de solução, essa porta de possibilidade. E nós vamos rezar aqui nas contas grandes. Jesus, tu tens a chave de Davi. Abre uma porta de bênção para mim. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. Porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém A porta que Deus abre, ninguém fecha. abre. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Muito obrigada, Ítalo. Nada, Um Mar. beijo para todos os meus seguidores do Piauí, todos os intercessores do Piauí. Tchau. Tchau, meu querido. Amém, gente. Ítalo é do Intercessores Aline Brasil Piauí há muitos anos. É um seguidor muito fiel, intercessor muito querido, muito precioso. Um beijo também para Luiz, que não está aqui, mas Luiz também é
Nossa, é uma bênção de Deus. Eu amo vocês, tá? Vou chamar aqui a segunda. Quem? Vamos ver o nome que vai aparecer. Gente, vamos fazer o seguinte: quem já rezou ontem não solicita, tá? Vamos lá, no segundo mistério, nós queremos rezar pela cura física, doenças do corpo. Oi, linda! Olá! Olha esse cabelo lindo! Essa cor, amei! É bonito, né? Eu adoro. Eu vou fazer uma mecha, mas o meu não aguenta, porque eu já tenho que fazer luzes, né? Mas olha só, Ah, sim. fala para mim seu nome, cidade, estado e se você tem alguma partilha para fazer com a gente. Eu sou de Lavras, Minas Gerais. A minha partilha que ontem eu estava rezando, meu nome é Sueli, né? E que ontem eu estava rezando o terço, né? Eu estava com uma dor de estômago fortíssima. E assim que eu comecei a rezar, melhorou bastante. Assim, na hora, deu um alívio, né? Mas E o meu pedido de oração, que eu posso pedir, né? Pode colocar o pedido também. Então, meu pedido vai ser pela minha cidade, né? Que vai liberar as missas dia 15. E eu tô um pouco preocupada, porque eu sou da Irmandade do Santíssimo Sacramento, sou coordenadora. E tem muitas pessoas idosas lá, né? Eu sou peixinho novo lá. Aí a gente fica preocupado que, assim, as pessoas idosas são mais teimosas. Mas vamos ver o que vai dar, né? Sim, quem pode ir, se já tiver voltando aqui em Campos, já voltou, então Sim. eu já estou indo à missa todo domingo, inclusive eu apresento vocês, seguidores que não podem ir ainda, né? E Sim. quem pode ir, você pode com a máscara, com álcool gel, tudo certinho, com distanciamento. Gente, não tem perigo, né? A igreja não tem, porque segue a regra todinha certinha. Então, assim, é É tudo com verdade. distanciamento, com máscara, com álcool gel, mede a temperatura. Quem chegar sem máscara Sim. não entra. Quem tiver com febre não entra. Então, só quem é do grupo de risco, né, que tem que ter um pouco mais de cuidado. Mas nós vamos Sim. confiar no Senhor, né? É Quem verdade. puder ir, não deixe de ir, não deixe de comungar o corpo e o sangue de Jesus. Então, Sim. obrigada por você estar aqui conosco. Vamos rezar o segundo mistério, rezando por todas as doenças físicas. Então, eu Sim. quero que você coloque todos os pedidos. Você tem certeza que você tem um impossível aí na sua casa ou de alguém da sua família. E eu quero colocar nesse momento todas as pessoas que precisam de uma cura, de um milagre no seu corpo, pessoas que têm problema na pele, problema nos músculos, problemas, nos ossos. Todo tipo de doença, né, vascular, todo problema sanguíneo nas artérias, nas veias, nos órgãos importantes, né, problemas neurológicos, da visão, no olfato, no ouvido, que o poder de Deus possa agora visitar você que precisa de uma cura física, dores de Amém. cabeça, Covid, Fabi que está aqui com a gente, ela está com Covid, está isolada, nossa irmã muito amada lá de Sim. Alagoas também. Nós queremos apresentar todas as pessoas com Covid, isso, diabéticos, pessoas com pressão alta, pessoas com enxaqueca, pessoas com problemas, doenças autoimunes. Nós pedimos mesmo, nós cremos que Jesus é aquele que cura pode todas as coisas e nós não vamos desistir da nossa cura, não é mesmo? Colesterol Verdade. alto, triglicerídeos, todas as taxas possam ser totalmente reguladas pelo poder do Espírito Santo. Jesus, tu tens a Amém. chave de Davi. Abre uma porta de bênção para mim. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha.
A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no Como princípio. era no princípio, agora e sempre. Amém. Obrigada, minha querida. Ainda vou tocar só a música na minha clarinete. Isso, tá devendo, tem que mandar para eu repassar, viu? Tá Um bom. beijo, amada. Obrigada por você estar aqui com a gente. Tá bom. Vou chamar aqui, terceiro mistério, nós vamos rezar pelas doenças emocionais, pelas doenças psicológicas. São muitas pessoas sofrendo de ansiedade, são muitas pessoas sofrendo de depressão, são muitas pessoas sofrendo de tristeza, são muitas pessoas sofrendo de síndromes e tantas coisas, né, gente, causados aí por essas questões, emocionais e psicológicas, e que a gente quer muito, muito, muito ser curado, né? A gente deseja ser curado, né? De todas essas prisões. Olá! Olá, boa noite. Boa noite. Tava Você pensando, já rezou comigo? digo, a emoção não vai vir para mim. Você já rezou comigo aqui o terço? Não, não. Então, seu rosto não é estranho para mim. Eu mandei um testemunho para você uma vez no direct. Ah, Aí foi. você perguntou para mim se eu tava em Ai, algum você grupo. mandou a Aí me foto. colocou no grupo. Gente, vocês estão vendo como eu não esqueço? Você mandou a foto e eu tô achando que você já rezou o texto. Bem-vinda. Não, Fala para mim seu obrigada. nome, cidade, estado. E se você tem alguma partilha, algum testemunho para fazer breve, né? Meu nome é Lousiane Ribeiro de Souza, sou de Campo Formoso, na Bahia, perto de Salvador. Não, hoje não. Estou bem, graças a Deus. Está me fazendo muito bem. Rezar o terço, as lives, a canção nova. Estou muito bem, graças a Deus. Deus tem fazendo muitas graças, só isso. Que Estou acompanhando maravilha! tudo. Tudo ótimo, graças a Deus. Tá vendo? Uma coisa que eu queria falar com vocês, assim, que eu já estou recebendo muitos testemunhos assim, de pessoas que estão bem, que já estão bem e que estão realmente assim. E a gente quer realmente ver isso. Pessoas que estão bem, que estão com situações, né, que melhoraram várias situações da sua vida. E que continuam com Jesus e continuam rezando, porque, gente, é isso mesmo. Quando a gente está no meio do vale, quando a gente está no meio do deserto, a gente precisa. Quando a gente sai do deserto, quando a gente sai do vale, é o tempo da gente se fortalecer para quando chegar o deserto, quando chegar a fornalha, né? Então, a gente precisa se preparar, porque a nossa vida nessa terra, a gente sempre vai ter momentos de tribulação, de vale, de deserto, de fornalha. Então, a gente precisa, no tempo da bonança, não é largar Jesus. A gente precisa se fortalecer mais ainda. E aí, quando você entrar de novo no deserto, num tempo difícil, o que que vai acontecer? Você vai ter mais maturidade, mais compreensão das coisas e você vai passar aquele sofrimento de forma totalmente diferente, sem desespero. É isso que acontece. Viu? Então É nós vamos. só uma coisinha. Pode falar. Eu tava passando por um problema, e aí, numa live que foi você e a Ana Clara, ela falou: Deus vai te dar tua graça, tu toma posse, mas tu não sai mais dos pés do Senhor, então eu não posso, tô na graça. Exatamente, exatamente. Vamos Não permanecer. posso faltar. Maravilha. Vamos lá, vamos rezar agora. Eu quero colocar todas as pessoas que sofrem de ansiedade, de depressão, de todo tipo de síndrome, bipolaridade, transtornos. E pedir mesmo que o Senhor liberte a mente cativa, enferma. Todas as pessoas também que estão com a mente presa no passado, em traumas, lembranças, né?
tudo aquilo que fica acorrentado lá no passado, ou se não aquilo que fica lá no futuro, que te arranca do agora, do presente, né? É uma ansiedade tão grande que faz mesmo que a pessoa não consiga ficar numa live parada, né? A impaciência, a ansiedade é tanta. Então, nós queremos rezar por todas as situações, pelas mãos chagadas de Jesus, né? Todos esses pedidos agora, de todas essas questões, você pode escrever aqui e vá lembrando das pessoas pelas quais você tem intercedido. Vamos lá. Jesus, tu tens a chave de Davi, abre uma porta de bênção para mim. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Obrigada, minha linda. Obrigada a eu. Deus abençoe. Prazer. Prazer. Igualmente. Vamos rezar aqui no quarto mistério. Pela libertação dos vícios. Eu já vi pessoas aqui rezando, pedindo pela libertação do vício dos filhos, né? Ai, que bom ver o rosto de vocês na live. Tô amando, gente. Amanhã a gente pode fazer o terço da Mulher de Fé também, né? Olá! Oi, querida! A paz! Minha filha, a paz! Deixa eu ver com a sua filha. Filha? Olá! Maria Cecília! Como é o nome? Fala, Maria Cecília. Oi, Maria. Aqui é a casa das Marias, Maria Cecília e Maria Clara. Oi. Deus abençoe. Oiê. Oi. Que coisa linda. Oi. Tudo bom? Tudo bom. Pena que você não tá aqui para eu te dar um beijo nessa bochecha. Ah, bracinha. Muito fofa, né? Meu pai do céu. Muito. Fala seu nome, cidade, estado, se você tem alguma partilha breve. Bem, eu me chamo Jaqueline Faltz. Eu sou da cidade de Nova Friburgo, no Rio de Janeiro. Uau, eu amo! Ai, que bom! E tem sido muita bênção participar, né, das Mulheres de Fé. Eu acabei de vir da live, que eu também estava fazendo uma live da nossa paróquia, né, uma live de evangelização, toda quinta-feira também, então corri. Acabei de chegar e tem sido muito edificante, né? Agrega muito a nossa fé, a nossa espiritualidade. Eu venho crescendo muito. E não sou eu, as minhas filhas, o meu marido. E assim, a gente já fica com o despertador, faltando 10 minutinhos para estar acompanhando. Então é muito prazeroso, tem sido realmente uma bênção, né? Que maravilha, gente. Ai, meu coração quase dispara. Dispara de alegria, porque... dá trabalho, gente. Olha, eu não venho pra cá assim do nada, não, tá? Eu olha, dá trabalho, eu demoro, eu pesquiso, eu resumo, eu tento fazer, né? Vocês já sabem, né? Que eu falo aqui. E eu quero agradecer, viu, pela sua parte, porque isso me edifica, me motiva. Gente, eu falo pra vocês, me motivam. Vocês vão continuar, se vocês estiverem. Eu vou estar motivada, né? Sim, é amanhã a gente tem live da Mulher de Fé às 18, hein? Isso aí. Vamos divulgar. Então, gente, no quarto mistério, nós vamos rezar pela libertação dos vícios. Então, eu quero colocar aqui todas as pessoas que sofrem com vício de compulsão alimentar. Tem uma irmãzinha aqui, eu rezo pela compulsão alimentar.
Muitas, eu já recebi também pessoas que têm outros tipos de distúrbios alimentares também. Quero aproveitar para colocar. Distúrbios alimentares que são doenças de ansiedade e vício de droga, vício de cigarro, vício de bebida, mas sobretudo o vício do pecado, né? O vício da fofoca, o vício da calúnia, o vício da inveja, que são tantos pecados, gente, que às vezes a gente acha, né, que não, isso é pecadinho, mas não tem pecadinho e pecadão, né? Então, aqui, ó, vício da bebida, o meu marido e minha filha, olha só, né? Antes a gente ouvia mais era falar homens viciados em bebida, mas hoje a gente vê as mulheres que estão se tornando alcoólatras. Então, isso é muito, muito grave, gente, né? O vício é algo que realmente destrói a vida da pessoa completamente. Vício de celular, vício de televisão, vício de internet, tudo isso também é da pornografia. Não podemos, a pornografia deforma a mente, deforma o cérebro, deforma tudo. Destrói também as famílias. Então, nós entregamos aqui todo tipo de pecado. Nós rejeitamos, nós renunciamos porque nós queremos ser livres. Então, nós estamos agora rezando pela libertação do vício, das drogas e de todo pecado, de toda bebida, de alcoolismo da nossa família. São muitas raízes nas nossas famílias, né? Vício de jogo. O vício é uma fuga, gente. O vício é uma fuga. Você está fugindo de algo que ela não sabe dar no caminho. Então, essas pessoas, elas precisam de ajuda, tá? Ajuda e compreensão, né? Muita paciência. Muita paciência. E cantar muita música, paciência, né? Vamos rezar, então. Jesus, tu tens a chave de Davi. Abre uma porta de bênção para mim. Porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Obrigada, Jaque. Um beijo, Aline. Obrigada. Beijo. Tá? Um beijo na família, eu que agradeço, viu? Obrigada. Tchau, tchau. Tchau, meu bem. Vamos chamar aqui para rezar a última dezena. A última dezena nós vamos colocar. Deixa eu chamar aqui a primeira participação. Que eu já... Olha quem vai participar comigo. É Caju. Te chamando, Caju. Tô te chamando. Cadê você? Não estou te vendo. Onde você está? Você não está aparecendo. Caju, cadê você? Ah, bom, a câmera. Ixi, Maria. Ô, Caju, se eu não consegui falar com você, minha linda, não apareceu. Vou chamar outra pessoa. A sua tela estava... A gente vai ter outros temas. Amanhã tem terça Mulher de Fé. Semana que vem vamos fazer de novo. Oi! Oi, Aline! Tudo bem? Tudo bem. Que maravilha rezar com você. Fala para mim seu nome, cidade, estado. Se você tiver alguma partilha... Eu sou Letícia, sou de Trindade, Goiás. Mas, meu Deus, que terra boa! Padre Robson. Isso, a terra do Pai Eterno. Eu sou devota do Pai Eterno.
As suas lives estão sendo muito edificantes para mim. Cada dia um aprendizado, fortalecendo a minha fé e o meu conhecimento, né? E eu louvo e agradeço a Deus e eu não perco nenhuma. Ai, que bom. Obrigada, viu, por você estar aqui. Eu vou colocar uma intenção particular que eu tenho, uma porta, que, assim, é impossível para mim. Mas para Deus eu sei que não é. E eu quero colocar nessa intenção. Se for da vontade dele, eu tenho certeza que ele abrirá. Tá, você quer falar ou não? Não. Tá, joia. Deus já recebeu, né? Ainda mais a gente rezando todo mundo junto. E você falou uma coisa muito bonita. Que falou assim, se for da vontade de Deus, né? Isso significa que você já está numa caminhada, você já está numa maturidade, né, espiritual. Porque quando a pessoa ela já está com uma maturidade espiritual, ela já reza diferente, né? Senhor, eu quero uma porta, mas eu quero uma porta de bênção. Senhor, eu falei no primeiro dia, quem estava aqui viu, né? Eu falei, gente, não é... Senhor, abre a porta, Senhor, abre as portas. A gente tem que pedir, abre as portas de bênção e fecha as portas de maldição. E quando você fala, né, que se for da vontade de Deus, você já está dizendo que você só aceita na sua vida o que vem de Deus. Isso é poderoso no mundo espiritual, viu? Seja bem-vinda aqui. Muito bom ter você com a gente. Vamos rezar agora no quinto mistério pela sua intenção e pelas intenções de todos aqueles que estão aqui. Agora nós vamos rezar pelas situações financeiras e pelo desemprego, para que Deus providencie um emprego, para que Ele providencie oportunidades, para que Ele coloque na nossa vida somente aquilo que vem dEle. Isso. Caju, eu fiquei te esperando, tava tudo escuro, não dava para ver, não desliguei na sua cara, não. Só Jesus, gente. Ai, meu Pai. Então, gente, nós queremos rezar nesse quinto mistério por todas as pessoas que estão desempregadas. Isso. Todos aqueles que precisam honrar suas dívidas, suas contas, aqueles que estão passando por problemas financeiros, problemas de família, problemas de herança. Não foi uma nem duas histórias que eu ouvi de problemas de herança familiar essa semana e ontem. Eu ouvi muitas histórias aqui de pessoas passando por brigas familiares por causa de dinheiro, por causa de herança, porque para uns o problema é a falta do dinheiro. Para outros o problema é o dinheiro demais que tem e a briga para dividir. Então, eu quero que ele possa abrir uma porta de equilíbrio mesmo, de equilíbrio, que ele possa vir tirando todo o desespero mesmo, sabe? Todos aqueles que estão desesperados. Eu quero também colocar nesse quinto mistério todos que estão desempregados. Quero colocar as pessoas, muitos pedidos que eu vi aqui de questões afetivas, pessoas pedindo a cura da carência afetiva. Esse é um assunto que nós vamos trabalhar na live da Mulher de Fé também. E vocês podem ter certeza que vocês vão sair desse lugar que se chama quarta camada, segundo um estudo do professor Olavo de Carvalho, que é as 12 camadas da personalidade, que eu já estudei e eu vou trazer para vocês, vai ajudar muito vocês a saírem desse lugar, de quarta camada, que é o lugar desse problema afetivo, dessa carência que nunca é suprida. Isso tem jeito, gente. Isso aí pode ficar... É só vocês votarem no tema que vocês querem quando eu colocar lá, tá bom? Mas, de qualquer maneira, eu creio que na espiritualidade nós recebemos a potência para vencer tudo o que nós temos que enfrentar, né? A doença física, a doença emocional, as carências, tudo isso a gente tem muito mais possibilidade quando a gente está em Deus e quando a gente está em oração, tá bom? Então, colocando todas as situações, vamos rezar. Jesus, tu tens a chave de Davi, abre uma porta de bênção para mim. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre.
A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. A porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Muito obrigada, minha irmã. Por nada, eu que agradeço. Foi um prazer. Abençoe você e sua família, viu? Amém. Amém. Até a próxima. Até a próxima. Nossa Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois desse desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Amém, meus queridos. E hoje eu vou agora trazer uma palavra bem breve para vocês, né? A gente, o terço, eu já percebi que o terço, ele realmente, a gente fica muito tempo no terço, né? E para a gente poder fixar essa live, pelo menos para a gente sentir durante um mês, a Deus abrirá uma porta, uma noite, a gente precisa ir vendo o formato, porque eu acho muito importante ter a palavra, tá? Porque é a palavra que transforma a nossa mente. A oração, ela vem selar, é o poder de Deus agindo. Mas para a gente ter a nossa mente renovada, a gente precisa da palavra. Então, a gente demora mais tempo no terço, né? E a gente ainda tem a oração final. Quem tem a oração final, quem imprimiu, já pega a oração, que depois da palavra nós vamos fazer a oração final, entregando os papeizinhos, as fotos, a chave, tudo mais, nós vamos apresentar nessa poderosa oração, né? Deus abrirá uma porta. Aliás, está lá no meu canal, no Telegram. É só você ir lá no Telegram e colocar Aline Brasil Telegram, que você vai ter acesso a essa oração. Está num arquivo lá dentro do meu canal. E você compartilha essa oração com outras pessoas, tá? O Senhor coloca muito forte no meu coração que muitas pessoas, elas vão ser tocadas através do seu envio mesmo, né? Vão fazer essa oração. Gente, o Senhor toca muito forte mesmo para você fazer o envio dessa oração. O arquivo está lá. A palavra antes do terço, Ana. Pois é. Mas enfim, vamos lá? Está em Apocalipse 3:20. Vamos ler. A gente leu Apocalipse 3:7 no primeiro dia. Quem participou com a gente no primeiro dia, eu vou fechar um minutinho aqui os comentários, tá bom? E para eu poder não desconcentrar da palavra, você pode agora compartilhar essa live também, nesse momento, que agora é o momento da palavra. Então você já envia para 50 pessoas aí, ou para 100, vocês que sabem. Olha, meu Instagram tá bugado, não consegui desativar. Vamos lá. Então, Apocalipse 3:20. É muito importante que vocês tenham um entendimento do que a gente está rezando, do que a gente está falando. Por isso, no primeiro dia, o que, que eu falei, recapitulando brevemente, falei da chave de Davi, a chave lá no Antigo Testamento, a primeira vez que apareceu esse termo, a chave de Davi. Então, vocês não estão mais perdidos, né? Vocês vão ficar repetindo frase sem saber o sentido, não. Né? Isso não é coisa de católico. Católico tem que saber o sentido daquilo que eu estou rezando, daquilo que eu estou falando, né? Então, surgiu no Antigo Testamento e depois aparece no Apocalipse 3:7, que nós lemos aqui no primeiro dia, quando Jesus, o Cordeiro de Deus, que morreu para nos salvar, aparece ressuscitado no Apocalipse com a chave de Davi nas suas mãos, certo? E ali ele diz que ele tem a chave de Davi, que representa autoridade, domínio, governo, sobre toda a terra. Eu não vou entrar no Antigo Testamento, porque não dá, né? Porque já falei no primeiro dia. A live está salva. E ali ele diz que essa chave,
essa chave de poder de governo, ela abre, o que ela abre, ninguém fecha, e o que ela fecha, ninguém abre. Então, ali nós falamos nesse primeiro dia sobre isso, né? Que Jesus, ele é tipificado no Antigo Testamento por Eliakim, e que foi um mordomo fiel. E ontem, no segundo dia, nós falamos, né, de que ele, que essa porta, né, que a porta principal da nossa vida, teve uma mensagem que eu recebi aqui no direct, que disse assim, olha, ah, no primeiro dia também eu partilhei um testemunho, né, um testemunho meu, de portas fechadas, de costas viradas, né, a música Meu Redentor Vive, partilhei muito como eu fiquei, como aconteceu, o que que eu fiz, né. E ontem a gente falava que essa porta principal que Deus tem para a nossa vida, que já está aberta, que é a porta da salvação. Então, eu recebi uma mensagem no direct de uma pessoa falando assim, Anine, mas e se nenhuma porta que eu estiver orando for aberta? Eu falei assim, olha, lembra que a gente falou na live ontem? A principal porta Deus já abriu para nós, que é a porta da salvação. Então, se eu tenho a salvação, se eu tenho a vida eterna, eu tenho tudo. Se eu tenho Jesus, eu tenho tudo, nada vai me faltar. Eu só preciso me submeter a ele, ao senhorio dele. Sujeitai-vos a Deus, resistir ao diabo e ele fugirá de vós. Não é isso que eu mandei no Telegram ontem? Sujeitai-vos, se humilhar, estar debaixo desse governo. Se ele tem a chave de governo, a autoridade na sua mão, que é a chave de Davi, se ele está na mão dele, ele só pode exercer governo, autoridade, domínio na vida de quem se sujeita, se submete a ele. Em humilhação, em entrega, em consagração, em vida de santidade. Amém, queridos? Toma posse dessa palavra. E essa porta, a porta da salvação, ela é o que nós falamos ontem? Uma porta estreita. É uma porta que não é larga, né? Não é sedutora, mas é uma porta difícil de se passar. É exigente, né? Não são portas confortáveis. Então, essa porta estreita é a porta da salvação. É a certeza de que nós estamos no caminho correto, no caminho da bênção. Então, não é porque a porta é larga, porque aparentemente é sucesso, porque aparentemente é isso ou aquilo, que é uma porta de bênção, não. Pode ser uma porta de mascarada, né? Pode ser um disfarce, uma sedução. Satanás era um mestre do disfarce. Satanás, gente, essa camisa foi quem chegou depois, essa camisa eu ganhei dos meus intercessores, por isso que eu estou usando hoje, tá? E Satanás é o mestre da sedução, da mentira, do engano, do disfarce. Então ele vai abrir portas para você para te enganar. Se você não tiver o discernimento, não tiver uma lâmpada debaixo ali, ó, iluminando seu pé, cada passo do seu caminho, você pode ser confundido, tá? E nós não queremos ser confundidos. Nós queremos andar na revelação da palavra. Eu falei também que Jesus é a porta das ovelhas, né? Que ele é o bom pastor. Então, hoje a gente vai falar sobre essa porta aqui, que é uma outra simbologia da porta também, aqui na Bíblia fala de várias maneiras a porta. E essa passagem, Apocalipse 3:20, diz assim, eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e me abrir a porta, eu entrarei em sua casa, cearemos eu com ele e ele comigo. Ao vencedor concederei assentar-se comigo no meu trono, assim como eu venci e me assentei com meu Pai no seu trono. Palavra do Senhor, graças a Deus. Então, meus queridos, essa passagem aqui talvez tenha sido uma das que eu mais preguei na minha vida, né? Junto com o jugo suave, Mateus 11:28, que é, eis que estou à porta e bato, o tema da renovação carismática católica em 2019 ou 18, eu esqueci agora, e deu branco. Mas eles usaram muito a minha música, a Entra, como tema, né, por causa desse tema. E esse tema é maravilhoso porque mostra Jesus ressuscitado, é o mesmo capítulo de Apocalipse, onde a gente viu Jesus falando ali, ressuscitado o Cordeiro, dizendo que eu tenho a chave de Davi, é o mesmo versículo. Só que aí já é a mensagem à igreja da Laodiceia, porque tem a mensagem no Apocalipse às sete igrejas, não é isso? A Sardes, Filadélfia, Laodiceia. Essa da chave de Davi foi para Filadélfia, mas essa daqui, da porta, que eis que estou à porta e bato, é a Laodiceia, que é uma igreja, né, que começa falando, conheço as tuas obras, não és nem frio nem quente, oxalá fosses frio ou quente. Mas como você é morno, nem frio, nem quente, eu vou te vomitar. E aí, olha só o que ele diz para esse povo dessa igreja. Pois você diz, sou rico, faço bons negócios, de nada necessito. E não sabes que és infeliz, miserável, pobre, cego e nu.
Então, esse povo era um povo autossuficiente, sabe? Eles se achavam, né? Eu tenho dinheiro, eu tenho poder, né? Eu faço bons negócios, eu estou muito bem, eu não preciso de nada, né? E o Senhor diz, né, nessa carta, você é miserável, pobre, cego e nu, ou seja, és um infeliz. Aconselho que compres de mim ouro provado pelo fogo, para ficares rico, roupas alvas para te vestires, a fim de que não apareça a vergonha da tua nudez, e um colírio para ungir os olhos, de modo que possas ver claro. Gente, é tremenda essa palavra, né? E essa igreja aqui, a igreja autossuficiente, a igreja morna. Ai, meu Deus, aqui toda hora tá dando um apagão aqui. A igreja morna, essa igreja de Laodiceia era uma igreja com fachada de rica. Ela aparentemente ela era rica, mas por dentro ela era miserável, pobre. Uma igreja, né, de um povo muito orgulhoso, né, que achava que não precisava de Deus, achava que não precisava de mais nada. E, no entanto, o Senhor chama a atenção dessa igreja, chama a atenção, você é morna, você não é quente nem é fria, você é morna. E ali ele diz que eu estou à porta e bato. E ele diz assim, eu estou batendo a porta, eu estou chamando. Mas aquele povo era tão autossuficiente, era tão orgulhoso, que não conseguia ouvir o Senhor batendo a porta, que não conseguia escutar. Talvez os ruídos interiores do nosso coração, da nossa mente, eles nos confundam de tal maneira que a gente nem consiga escutar Jesus batendo a porta. E a porta, meus irmãos, significa um lugar perto. Por quê? Porque a porta, nós temos acesso à porta em todos os lugares, né, da nossa casa, nós temos acesso a uma porta. A porta é sempre um lugar perto, então isso quer dizer que Jesus ele está perto, mas ele não entra na porta da nossa vida, da nossa casa, sem a gente abrir essa porta. Essa porta, a porta do nosso coração, ela só vai abrir do lado, de dentro, e ela tem uma chave. Então, a gente partilhou de várias portas, e hoje eu quero falar essa porta aqui, que é a porta que a gente precisa abrir para que Jesus entre com seu governo, com seu senhorio, com seu poder, e assim a gente possa desfrutar dessa graça, porque quem não se submete não vai usufruir das bênçãos. Quem não se sujeita, quem não se humilha, não vai usufruir das bênçãos. E ele não vai invadir a nossa vida, ele não vai invadir a sua casa, ele só vai entrar onde ele, onde a pessoa que estiver ali do outro lado escutar, olha, Jesus está batendo, Jesus está chamando, deixa eu ir lá abrir essa porta. Você vai, você tem a atitude de ir, né? Isso é uma atitude que depende de você. Ir abrir a porta, rodar a chave, depende de você. A chave, a porta da salvação, que é quando Jesus ele entra na sua casa com seu poder, como seu Senhor, como seu Salvador, e aí ele passa a conviver com você, né? E abre a porta. Jesus espera a nossa atitude, que é a nossa liberdade, nosso livre-arbítrio. A gente vai se a gente quiser, ele não obriga ninguém. E por que ele bate nessa porta? Porque ele quer nos salvar. Lembra que eu falei que a principal porta é a porta da salvação? Ele bate a porta porque ele quer que nós sejamos salvos, porque ele quer que você viva uma vida de liberdade, liberdade no Espírito, igual nós cantamos no início, quero viver a liberdade dos filhos do Deus vivo. Só é livre, meus irmãos, quem se liberta do pecado, quem se liberta desse mundo, quem se liberta dessa carne aqui, ó. Isso é verdadeira liberdade. O resto é piada. O resto é piada. Porque a pessoa, porque eu sou livre, eu uso todas as drogas, a hora que eu quiser eu paro. Porque eu sou livre, eu vou me prostituir, eu vou me relacionar com quem eu quiser. Gente, isso é escravidão. Isso por quê? Porque a pessoa ela não consegue largar. E por isso é vício. Nós não estávamos rezando agora pelo vício do alcoolismo? Não estávamos rezando agora pelo vício, né? Tantas famílias sofrendo por causa do álcool? Não estávamos aqui orando, clamando pelos filhos viciados? Por quê? Porque a pessoa não consegue mais sair, porque a pessoa fica oprimida de tal maneira que ela não consegue mais sair, se libertar daquelas algemas, daquelas amarras, se não for uma intervenção divina. Eu tenho um amigo que ele perdeu tudo por causa do vício do álcool, tudo, tudo.
Ele tinha um bom emprego, ele perdeu esse emprego. Ele tinha a família, ele perdeu essa família. Ele perdeu tudo. Quando ele estava no fundo do poço, já tinha tomado medicamento, feito todo tipo de tratamento. E um dia ele foi bêbado num encontro de igreja chamado Vinde, que tem lá em Itaúba. Acho que é o Vinde ou o Deck, um desses dois que ele fez. E ele foi para esse encontro bêbado. Meus irmãos, ele foi batizado. Ele tinha 20 anos, eu acho, de alcoolismo ou mais. Meus irmãos, ele foi batizado com o Espírito Santo. E ele se libertou da noite para o dia do vício do álcool. E nós conhecemos muitos testemunhos assim. Porque só pelo poder de Deus, gente. Porque para se libertar de um vício é só pelo poder de Deus. Então, nós temos a liberdade de ir até a porta e abrir a porta, rodar essa chave e dizer, Jesus, entra, muda a minha vida, muda a minha história, muda a minha casa, Senhor. E muitas pessoas, elas querem que aconteça essa conversão, essa mudança instantânea. Esse meu amigo, ele foi uma libertação instantânea, porque Deus quis realizar um milagre ali dessa natureza, né? Como eu tenho uma amiga que ela tinha um vício do cigarro, e então ela não conseguia largar, ela não queria largar, mas por causa de uma profecia que ela ouviu, ela deixou o vício do cigarro. Mas ela ainda tinha vontade de fumar. Eu não sei se ela ainda tem muito tempo que eu não encontro. Mas, por exemplo, ela tinha a carteira de cigarro dentro da gaveta, porque ela falava que o vício era tanto, que ela não podia pensar que não tinha uma carteira de cigarro na gaveta. E ela não voltou a fumar, nunca mais fumou. Mas não foi como aquele meu outro amigo do alcoolismo, que ele perdeu a vontade do dia para a noite. Ele foi um milagre. O dela também foi um milagre, entende? Mas um milagre diferente. Ela ainda sentia vontade, mas ela crucificava a carne dela em todo o tempo, né? Então Deus trabalha da forma dele, no tempo dele. Quando você levantar para ir até o Senhor, abrir a porta da sua casa para ele entrar na sua vida, ele vai trabalhar, mas ele vai trabalhar com cada um de uma maneira, com cada um num tempo diferente. Então não sofra, não tenha ansiedade, mas tenha a atitude de ir abrir a porta para Jesus entrar. Para Jesus ser o seu Senhor. Nós vamos rezar com a música Entra hoje, sim. Nós vamos rezar. Nós vamos finalizar rezando com a música Entra. Mas essa música a gente diz: Entra, Senhor Jesus. Senhor Jesus. Isso não pode ser dito da boca para fora. Mas isso tem que ser: Senhor Jesus, Tu és o meu Senhor, Tu és o meu Salvador. Tu és o dono da minha vida. Eu submeto tudo a Ti. Eu sou capaz, eu nunca Te negarei, Jesus, porque Tu és o meu Senhor. Você é capaz de dizer isso? Eu nunca Te negarei. Eu darei a minha vida por Ti, Senhor. Você é capaz de dizer isso? Jesus é o seu Senhor de verdade? Será que você não tem experimentado as bênçãos na sua vida? Porque Jesus ainda não é o seu Senhor? Ainda existem outros senhores reinando aí? A ganância, a soberba, o orgulho, né? O orgulho, não, eu não perdoo. A ganância, não, eu quero, é meu, eu vou querer, eu não abro mão. Não, eu não vou perdoar, porque eu tô certo. E querer ter razão, e querer estar certo, e querer tudo para si. Cuidado, porque nós queremos a bênção, mas nós não queremos pagar o preço, né? Nós não queremos renunciar, não queremos dar o perdão, não queremos dar um passo atrás. Jesus só é o nosso Senhor, quando a gente submete tudo a Ele. Toda a nossa vida a Ele. E nós precisamos mesmo nos submeter e parar de olhar para as pessoas da nossa casa que ainda não estão na vibe, né? Que as pessoas, elas têm um tal de achar que aceitei Jesus, Jesus é o meu Senhor, mas meu marido é assim, minha filha é assim, meu filho é assim, meu pai é assim, minha mãe, meu pai me persegue. Estou falando das várias situações, né? Gente, a história aqui é você entre você e Deus. Porque no final das contas, só é entre você e Deus mesmo. Deus não tem neto, tá? Deus só tem filhos. Então a história é entre você e Deus. E entre Deus e essa pessoa da sua casa, entre esse problema que você vive, é outra história. E o que você pode fazer? Você pode rezar, né? Que no tempo de Deus tudo vai se realizar, vai se cumprir. Mas o seu papel é ser um intercessor dessa pessoa, ser o amor de Deus para essa pessoa, não é fácil, mas esse é o nosso chamado, né? Anunciar a palavra, não negar Jesus, nós não podemos negar o Cristo,
Porque se nós negarmos Jesus diante dos homens, ele nos negará diante do Pai. Então isso é muito sério. E a gente vive um tempo em que as pessoas estão negando Jesus à torta e à direita. Amém? Então essa atitude de ir até a porta e abrir, ela depende de nós. E como que Jesus bate nessa porta? Aline, mas Jesus, como é que eu vou ouvir Jesus batendo na porta da minha vida? Como que eu vou ouvir? Como, gente? Você escuta, um monte de gente que está aqui nessa live ouviu Jesus batendo na porta, sabe como? Através do envio dessa live. Sim. Exatamente. Jesus bateu a sua porta. Porque Jesus usa pessoas. Você acha que Jesus, ele não precisava dos discípulos. Eles não precisavam da gente. Mas ele quer contar comigo. Ele quer contar com você que está aqui assistindo essa live. Eu sozinho não posso nada. Os outros pregadores, os outros cantando sozinhos, nós não podemos nada. Por isso que a nossa missão é formar discípulos. Então nós precisamos que vocês também façam a parte de vocês, né? Qual que é a parte de vocês? Façam um convite, né? Envie a live. Através de uma pregação, através de uma música, através de um sinal. Deus vai falar e vai bater nossa porta em todo o tempo. Então, Jesus, em Atos 16, 31, ele entra com salvação e vinho novo naquela família. Lembra que ontem a gente falou sobre isso? A gente falava do Paulo e Silas na prisão, que a adoração de Paulo e Silas fez com que acontecesse um grande terremoto. Eles estavam presos no cárcere inferior, que era uma parte da prisão, onde eu falei ontem que era a prisão, o cárcere que Paulo e Silas ficaram presos, foi uma prisão, um cárcere inferior. O cárcere inferior era um lugar que tinha uma autoria, que se você só podia, eu já li sobre isso, né? Depois eu vou até voltar a esse estudo. Mas que, é, segundo o que eu li, dizia que fica, era uma autoria que só dava para você ficar deitado. E era um lugar úmido, um lugar escuro, um lugar com esgoto. E foi ali que eles ficaram algemados. E Paulo e Silas, eles se alegravam por estar ali sofrendo, né? Sofrendo as perseguições, os açoites. Eles estavam todos chagados e no esgoto. Meu Deus do céu. E a Bíblia diz que eles cantavam louvores ao Senhor. Eles rezavam e eles cantavam. E aconteceu um poderoso terremoto que abalou as estruturas do cárcere. Os fundamentos foram balançados de maneira que todas as portas se abriram e as algemas caíram. Isso quer dizer que nós... E o que aconteceu depois, em seguida? Que o carcereiro quis se matar, porque ele falou, meu Deus, se esses homens fugirem, eles valem ouro, né? Porque um cristão, um discípulo de Cristo, os discípulos de Cristo, eles eram perseguidos até a morte. Então, ele tentou se matar, porque ele falou, nossa, abriu tudo e eu vou me matar, porque, ou senão vão me matar. E aí... ele se converte, porque Paulo diz para ele não fazer aquilo, e aí ele se converte, ele aceita Jesus, e ele vai e evangeliza toda a sua casa, que é quando ele pergunta, né, o que, que eu preciso fazer para ser salvo? E Paulo diz, crê no Senhor Jesus e será salvo tu e a tua família. E ali a salvação entra naquela casa e alcança toda aquela família. É assim que acontece na nossa vida quando a gente recebe Jesus. As pessoas podem até demorar, mas crê no Senhor Jesus e será salvo tu e a tua família. A promessa para você, mas que alcança a tua família. Ou seja, para todas as pessoas da sua família, da sua casa, existe uma promessa para ela. E essa promessa ela vai se cumprir, seja amanhã, seja daqui 10 anos, seja daqui 20 anos, ou seja na hora da morte. Mas é uma promessa do Senhor. E as promessas do Senhor, elas jamais, jamais, jamais falharão. Amém, gente? Então que hoje a gente possa rezar mesmo, selando esse trigo com essa palavra, né, onde ele está batendo a porta e nós estamos nos levantando com novas atitudes. Nós estamos nos levantando sem negar a Cristo. Nós estamos nos levantando como verdadeiros filhos da luz aqui nesse mundo. Nós estamos levantando determinados a vencer o pecado, a vencer a carne, a vencer as tentações, a resistir ao diabo, a fugir do pecado, a resistir do diabo e a fugir do pecado e a nos humilhar diante da presença do nosso Deus. Amém? Vamos fazer, então, esse momento de oração e depois a gente já segue. Eu vou abrir os comentários agora, tá bom? E eu quero que vocês possam ir confirmando durante todo esse momento que a gente vai conduzir aqui. E já já a gente faz a oração final para todos os dias, concluindo esse tríduo que, na verdade, nós vamos entregar amanhã na live da Mulher de Fé.
ok? Para quem chegou depois, eu já vou explicar novamente antes de finalizar, tá? Coloca a mão no teu coração nesse momento e diga: eu te recebo, Jesus, como o meu Senhor, o Senhor da minha família, da minha casa, o nosso único Salvador. Eu me submeto a ti, eu me rendo completamente. Entra, a porta está aberta, Senhor, não sou digno, mas vim te adorar. Entra, a porta está aberta, quero que comigo venha ser. Convida Jesus para entrar, chame por ele, peça seu socorro. Entra, Senhor Jesus, em meu coração. Vem inundar meu ser com tua presença. Quero sentir o amor que nunca tive, porque não quero ser igual. Convida Jesus. Eu não quero ser igual quando amanhecer, Senhor. Entra, porta está aberta, Senhor, não sou digno, mas vim te escutar. Entra, a porta está aberta, quero que comigo venha ser. Chame por ele, vem, Senhor Jesus. Vem cear conosco. Entra, Senhor Jesus, em meu coração. Vem inundar meu ser com tua luz, com tua glória. Inunda-te. Vem, Senhor, curando toda a afetividade, Senhor Jesus, toda a carência. Porque não queremos mais ficar mendigando o amor de ninguém, Senhor. Nós queremos sentir esse amor que preenche toda a carência, todo vazio, Senhor. Vem tocando agora, Pai. Vem enchendo mesmo cada um que se encontra aqui nessa noite. Vem enchendo com a tua graça, com a tua glória. Vá sentindo o toque. Você que é mulher e que sente essa carência dentro de você, esse vazio. O Senhor agora te visita e Ele está enchendo a sua vida. Enchendo a sua vida de sentido. Você sente o amor de Deus te envolver completamente. Obrigada, Jesus. Vai tocando. Vai tocando agora nas raízes de trauma, Senhor Jesus. De abuso, de rejeição. O Senhor coloca muitas pessoas também que tiveram a ausência paterna. Vem tocando, Jesus. Toda carência paterna, toda dificuldade mesmo que você tem de reconhecer Deus como Pai. Nesse momento, o Senhor, Ele assume a paternidade da sua vida e vem te curando completamente dessa carência que você tem paterna. Toca, Senhor Jesus. Toca, Deus. E até mesmo pessoas que sentem muito a carência materna, por isso traz tantas marcas, muitas carências, né? Marcas, carência afetiva também pela ausência materna. Toca, Jesus. Vem tocando, Senhor Jesus. Vem abrindo, Senhor Jesus, as possibilidades, Senhor Jesus. Vem agora trazendo revelação, trazendo clareza, Pai. Vem providenciando, Senhor Jesus, o emprego para aqueles que estão desempregados. Toca, Jesus. Toca, meu Deus. Vem trazendo agora, Senhor Jesus, direção. Vem mostrando, Senhor, onde estão essas portas. Vem dando direção, Senhor Jesus.
O Senhor mostra mesmo muitas pessoas que andam muito confusas, muita confusão. Devido a tanta confusão, você não consegue discernir. E você falou nessa live, eu não tenho, a palavra que você falou foi, eu não tenho discernimento. Eu não consigo ter clareza. O Senhor agora abre uma lâmpada. Ele acende uma lâmpada diante dos teus olhos. E essa lâmpada agora vai te dando uma clareza muito grande. Mas o Senhor também fala, você precisa ter coragem. Porque para você escolher uma porta, para você escolher uma porta, você precisa rejeitar outras. Eu quero colocar todos os pedidos de oração que estão chegando aqui agora. Pessoas orando por impossíveis, por libertação. Isso, Jesus, vai dando clareza, Pai, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, sabedoria, discernimento, sete dons. Sopra os sete dons sobre nós, Senhor Jesus. Abre, Senhor Jesus, as portas da provisão, da providência. Abre, Senhor, as portas da cura, as portas do milagre. Abre, Senhor Jesus, as portas da libertação, as portas dessa cura interior. Vem abrindo, Jesus, as portas do milagre, as portas do impossível. Nós cremos que és um Deus que toca e cura. Tu és um Deus que toca e liberta e ordena. O demônio tem que sair, bater em retirada. Cura ela, Senhor, da dermatite atópica, em nome de Jesus. Todas as doenças na pele, o Senhor mostra muitas doenças na pele causadas mesmo por questões emocionais, por problemas psicológicos. Vai tocando, Jesus. O Senhor já tocou. Você que tem problema com desamor com a sua mãe, o Senhor já encheu muitas pessoas aqui. Obrigada, Jesus. Hoje você perdoa sua mãe, você perdoa seu pai, porque ninguém pode dar aquilo que não recebeu. Vai tocando. Ele cura o câncer, ele cura sim, ele cura, ele é o Deus de milagres, o Deus que abre caminho no meio do deserto, o Deus que abre o mar, Deus de Abraão, Isaac, Jacó, liberta do negativismo isso. Liberta, Jesus. Todos que sofrem com a Covid, Pai, em nome de Jesus, liberta o teu povo. Cura o casamento da Daiane, Pai, em nome de Jesus. Nós te apresentamos, Senhor, todos esses pedidos, Pai. Cremos que o Senhor fez muito mais do que foi proclamado. Cremos que o Senhor fez maravilhas, porque somos um povo de fé, porque somos um povo perseverante, porque somos um povo que cremos que o Senhor está no meio de nós e por isso nós tomamos posse. Escreve aqui se você toma posse, escreve, eu tomo posse. E já vai pegando mesmo a sua folha de oração, que nós vamos fazer essa oração poderosa. Deus abrirá uma porta. E nós cremos sim que Deus abrirá uma porta para nós, uma porta de bênção. Nós temos certeza, Deus, que o Senhor não nos desampara. E antes de fazer a oração final, eu gostaria de pedir que você ficasse atento, né, para os avisos que eu vou dar aqui agora, tá? A gente já vai fazer a oração final. Diga, pode escrever, né? Eu tomo posse. Quem toma posse, escreve que você está declarando com a sua boca que você toma posse, que Jesus é o teu Senhor e que ele operou na sua vida maravilhas. Então escreve, fala aí também onde você está. Você que colou o papelzinho na porta, escrito, Deus abrirá uma porta, a porta que Deus abre, o homem não fecha. E a porta que Deus fecha, o homem não abre. Você que colou a porta o papel na porta no primeiro dia, como eu colei, nós não vamos remover esse papel hoje. Nós vamos remover amanhã, porque nós vamos entregar amanhã. Amém? Porque o Senhor colocou no meu coração de entregar a abstinência, o jejum, quem está fazendo penitência, jejum, abstinência, nós vamos entregar amanhã na hora da live da mulher, que vai ser às 18 horas aqui no meu Instagram. Então amanhã nós vamos ter às 18 horas da Ave Maria, nós vamos ter a live da mulher de fé, nós vamos rezar o terço da mulher de fé, vamos começar com o terço da mulher de fé, eu vou convidar vocês. O tema de amanhã vai ser o poder do silêncio na vida da mulher. Nós vamos falar sobre o silêncio de Maria, uma formação poderosa para vocês, mulheres, mas os homens também podem participar.
Então, amanhã vai ser a entrega da abstinência no jejum. Então, você ficou até hoje sem pão, sem doce, sem seja lá o que for, vai ficar mais um pouquinho até amanhã, tá bom? Nós vamos ficar até amanhã. E o papelzinho só vamos tirar amanhã, tá bom? Quem sentiu o desejo de deixar, pode deixar, tá? Porque essa live, Deus abrirá uma porta, a gente vai continuar uma vez por semana com essa noite de poder, tá? Então, a gente está decidindo, eu vou botar a votação no Telegram, se vai ser terça ou se vai ser quinta. Eu vou colocar a votação para o dia e para o horário, então eu preciso que você vote lá na enquete, por favor, gente. Vota para me ajudar a decidir. Então, eu vou decidir se vai ser terça, se vai ser quinta e qual horário que vai ser. Combinado? Então, tá fechado. Amanhã, às 18h, a gente entrega a abstinência. Nós vamos começar uma vez por semana com a live Deus Abrirá Uma Porta. Vai ser uma noite do impossível, uma noite do sobrenatural. Como o que a gente já viveu aqui, nós vamos continuar vivendo pelo menos uma vez. Olha que legal, Kleber. Vou continuar com o papel até a porta abrir. Aleluia. Luiz, para fazer parte dos intercessores, esses são grupos espontâneos. As pessoas se reúnem e formam grupos. Então, já tem em alguns estados que as pessoas se reúnem como intercessores. Mas, na verdade, nós somos intercessores uns dos outros, tá? É, me fala, você está em qual estado? Porque se não tiver, de repente você pode entrar em algum outro grupo, tá bom? Mas é só vocês participarem das lives aqui que vocês vão compreendendo as coisas, como funciona, tá bom? Então, meus irmãos, é isso, tá? O que eu tenho para falar. Nós vamos voltar para um dia, na semana que vem, a gente continuar com, além da live da Mulher de Fé, vai ter o dia da live Deus Abrirá Uma Porta. Vai ser uma live que vamos rezar o texto e vamos clamar pelo sobrenatural de Deus. Que muita gente está dizendo, eu sinto que não devo tirar o papel. Eu sinto que eu não devo tirar o papel. Que coisa linda. Isso é emoção do Espírito, gente. Quando você sente dentro de você, quando você tem uma visualização, quando você tem um sentimento. Eu também quero muito fazer um seminário para vocês, que eu estudei um livro de cura, que vai ensinando tudo isso. Essas, como vem as emoções, como a cura acontece. Um seminário de cura do padre Robert de Grandes. Quero muito fazer uma série de lives para vocês sobre esse livro. É poderoso. Vocês vão aprendendo como o Espírito Santo se manifesta. Então, quando você... Eu estou sentindo no meu coração. É de Deus. Entendeu? Quando você sente algo que é por mal, não é de Deus. Mas o discernimento do Espírito, ele vai te dando... Vai vindo com essa clareza, né? Só vou... Muitas pessoas só vão abrir. Então, nós vamos continuar uma vez na semana com Deus. Abrirá uma porta. Você é convocado a se manter fiel. Porque se eu chegar aqui e você não estiver aqui... O trato está desfeito, porque o trato tem que ser feito das duas partes, tá? E aí, quando a sua porta abrir, você manda o testemunho, eu vou ler aqui e a gente vai fazer uma festa, tá bom? Amém, gente? É isso. Domingo nós vamos ter a live show Aline Brasil, meu show, gente, com a banda, no meu canal do YouTube. Tem que se inscrever quem ainda não tá lá, vai ser um show com as músicas que você mais ama. Então entra no meu feed, veja as postagens, veja os stories, porque lá que vai ter todas as informações. A live show vai ser domingo, 16 de agosto, às 8 horas, no meu canal do YouTube. Eu vou homenagear vocês, que são os seguidores fiéis, são os intercessores aqui que estão conosco aqui nessa live Deus Abrirá Uma Porta, e também as Mulheres de Fé. Eu vou homenagear vocês na minha live show, com a minha banda. Vai ser tremendo e a gente dá muito trabalho, então vocês me ajudem a divulgar, viu? Tá bom? Eu já até estou escolhendo a música aqui que eu vou cantar para a Mulher de Fé, para o grupo da Mulher de Fé e para o grupo Deus Abrirá Uma Porta. Eu estou até pensando aqui. Será que vocês adivinham? Não sei. Talvez vocês adivinhem, mas não sei. Talvez. Sim, talvez não. Bom, gente, é isso. Os meus recados já foram dados, tá? Amanhã, às 18h, a gente termina de reforçar os recados. E de presente para vocês, que vocês arrasaram nessa live Deus Abrirá Uma Porta. Tem lançamento de uma música nova com clipe, música e clipe para vocês dia 21 de agosto. Porque vocês merecem. Então, se vocês estão aí, ó, lindos nessa pandemia com a gente, então vocês merecem mais uma música nova. Quarta música, quarto lançamento no ano de 2020 para vocês. Quarta música inédita com clipe de presente para vocês.
Só, a única coisa que eu peço para vocês é que ajudem a divulgar e a compartilhar as coisas, porque a gente tem um Instagram meio bugado, né? Que a gente não sabe por quê, ele dá uns bugs aí comigo, a gente não consegue, né? Alcançar os seguidores com as postagens se você não for lá e comentar. E mais um presentinho que eu quero pedir é para você, quando terminar essa live, eu vou botar ela aqui, vai ficar salva, vai ficar com uma foto minha, e eu quero que você comente o que mais te marcou nessa live. Nós chegamos a mais de 500 pessoas aqui. Eu gostaria que tivesse 500 comentários, né? Ontem teve 700 pessoas e quase 50 comentários. Não tá proporcional. Tem que estar proporcional, viu? Você vai botar uma frase, um coração. Ali, não quero escrever, não. Bota um coração, uma mãozinha rezando para eu saber que você tá ali. Tá bom? Então, vamos fazer a oração? Vamos lá. Oração para todos os dias. Pegar aqui minha cruz. Vamos lá. Pega o seu papel. Quem não tem, vai repetindo comigo, tá? Vamos lá. Pai, em nome de Jesus, eu venho a Ti pedindo que abra as portas de bênção diante de mim. Eu já tentei abrir muitas portas do meu jeito, sem ter resultado algum. Inclusive, já forcei portas que não se abriram. Pai, hoje também venho Te pedir que arrebente as portas que o inferno fechou. Desfaça as ciladas que ele armou. E despedace todo o cadeado e corrente que o maligno colocou nas portas que o Senhor tem para a minha vida. Pai, em nome de Jesus eu te peço, abra a porta da fé para que eu possa viver as tuas promessas e vencer o mal. Abra a porta do emprego para que eu possa sustentar a minha família, honrar meus compromissos financeiros, ajudar a tua obra, os mais necessitados e ficar livre das dívidas. Abra as portas das oportunidades e que eu as enxergue de longe e não as deixe escapar. Abra as portas da saúde física e emocional, cura toda doença no corpo e na mente, a depressão, síndromes, medo, tristeza. Abra as portas dos impossíveis para que eu possa viver o meu milagre. Mostra-me as soluções dos problemas. Dá-me sabedoria para resolvê-los. Abra as portas da restauração da minha família, para que possamos nos reconciliar, viver em paz e harmonia. Abra as portas da cura interior, cura a afetividade, cura a sexualidade, para que eu possa viver relacionamentos saudáveis e curados. Dá-me a graça de perdoar os ofensores e a mim mesmo. Abra as portas da libertação de todo o mal, dos vícios e pecados, para que eu não seja de nenhuma forma oprimido. E livra-me da inveja, acidentes e ciladas. Abra a porta da tua palavra de vida, para que eu possa te obedecer, andar em santidade e anunciar o Evangelho. Que a Virgem Maria passe à frente e vá abrindo estradas, portas e portões, abrindo casas e corações. Eu descanso, pois eu sei que tens o melhor para mim. Eu confio nas tuas poderosas mãos que podem todas as coisas. Tu és aquele que tem a chave de Davi, que abre e ninguém fecha, e fecha e ninguém abre. Muda minha mente, Senhor, para que eu reze mais. Aprenda a esperar mais em Ti, na Tua providência, cuidado e proteção. Eu já Te rendo graças, Senhor, por todas as bênçãos e portas abertas. E agora, nesse momento, apresenta a sua intenção pessoal. Apresenta o pedido de oração, seu papelzinho de oração. Apresenta aqui os seus objetos que representam o seu trabalho. Eu estou apresentando o meu CD, que representa a minha música, o meu ministério. Eu estou apresentando as fotos da minha família que estão aqui. Estou apresentando a chave da minha casa. Você pode apresentar a carteira de trabalho, a chave da sua casa. Isso, nós te apresentamos, Senhor, todos as nossas intenções, as que estão escritas no papelzinho e as que estão no coração. Está tudo entregue, Jesus, nas tuas mãos chagadas e nas mãos da nossa mãe, a Virgem Maria. Recebe, mãe, cada pedido que chegou nesse trido. Recebe, Pai, em nome de Jesus, cada pedido que chegou nesse trido. Pai nosso que estás no céu,
santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aos que nos têm ofendido. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E é isso, meus amados. Eu espero vocês aqui amanhã às 18 horas, tá? Às 18, 6 horas da tarde. Eu quero pedir um favor para vocês, que vocês convidem muitas pessoas para estarem amanhã nessa live, que vai ser poderosa, onde nós vamos falar o poder do silêncio na vida da mulher, tá? Os homens são convidados. Cata, Carla tá falando que foi o primeiro dia. Para quem foi o primeiro dia, vamos lá, foi bom ter falado. Deus manda anjos, né? Porque eu esqueci de falar isso. Quem chegou aqui hoje, primeiro dia, você vai fazer amanhã, sexta-feira, uma sexta-feira penitencial. Tá bom? Como assim, Aline? Você vai escolher uma coisa para você tirar. Uma coisa que você gosta, que você possa tirar. Eu tô sem doce, mas se você gosta muito de café, se você não toma, sei lá, refrigerante, pão, arroz, vai fazer uma penitência amanhã durante esse dia, na sua intenção da porta que você quer que seja aberta, do seu impossível. E amanhã, às 18, você entrega. E se você chegou, começou... Se você começou... Ai, eu vou assistir a live dela agora, Elcio. Que eu tinha live aqui 9, já vou lá ver agora. Vou entrar agora. E se você tá chegando hoje, cola o papel na porta hoje. E amanhã a gente entrega. Se você sentir no coração, você deixa. Sobre a autoridade espiritual, eu vou botar em votação pra gente fazer uma série, um trido, tá bom? Falando tudo sobre autoridade espiritual. Já tô anotando aqui, já tá anotado no meu papel, vou anotar de novo. Porque para você ver como que vocês são vocês mesmo que vão sendo instrumento de Deus, tá? Então, a autoridade espiritual, nós vamos fazer um trido, sim, uma formação profunda. Eu quero chamar pessoas, né, padres aqui, que têm um profundo conhecimento para nos ajudar. Já está tudo preparado, sendo preparado para vocês. Vocês só estão confirmando que hoje eu falei, Senhor, confie para mim. Porque eu estou com dois temas na minha mente. Dois temas muito fortes. E você acabou também de ajudar a confirmar. Então amanhã, 6 horas, a gente entrega tudo. Entregamos a abstinência e entregamos também o jejum, a abstinência, o sacrifício que estivermos fazendo. Entregamos também o nosso papel para quem quiser tirar. Quem não quiser tirar, eu acho também que eu não vou tirar. Quer saber? Eu acho que eu vou fazer isso. Vai lá, vou deixar a live salva. Deixa a frase, por favor, tá? Sobre o que mais marcou você. Qual é o versículo, a passagem bíblica, a inspiração. Eu preciso dessa direção, dessa revelação que vem através de vocês, tá bom? Um beijo, muito obrigada, né? Que vocês tenham uma noite abençoada, um descanso muito abençoado. O que, que escreve no papel? Gente, tem muita gente que chegou hoje, então o papel é: Deus abrirá uma porta. A porta que Deus abre, ninguém fecha. E a porta que Deus fecha, ninguém abre. É isso que você vai escrever. E você vai botar a mão na porta e você vai colar esse papel. O papel vai ficar amarelo. A outra palavra vai ficar amarela. Você vai impor as suas mãos e falar, Senhor Jesus, na minha vida eu só aceito as portas que o Senhor abrir. Fecha as portas de maldição. Você vai fazer uma oração espontânea. Abre as portas de bênção e fecha as portas de maldição. Dissipa da minha vida, Senhor, o que não vem de Ti. Tá? Dissipa, espanta. Eu não quero, Senhor, as portas de maldição na minha vida. Amém, meus amados? Amanhã a gente se encontra, eu falo mais com vocês, explico melhor. Qualquer dúvida, pode me mandar aí no direct, que eu vou, dentro do possível, eu vou responder. Tá? Um beijo. Até amanhã, às 18 horas. Amanhã, não me deixem falando sozinho aqui, gente. Vou puxar as orelhas de vocês. Tamo junto.